E o prefeito de Barra Velha, no norte do estado, arrumou um emprego para a esposa dentro da própria prefeitura. Soneiva Cruz foi nomeada secretária de assistência social no dia 1º de janeiro com salário de R$ 7.500. A lei do município é bem clara, impede que cargos comissionados ou de confiança sejam ocupados por pessoas que tenham parentesco com o prefeito, vice-prefeito ou com os vereadores. Mas isso não tem sido problema, porque o prefeito Walter Zimmermann enviou um projeto para a Câmara de Vereadores, uma emenda a essa legislação, para que essa restrição não se aplique a cargos políticos. Na primeira votação, na semana passada, o projeto passou com 6-3. Para essa emenda passar a valer, ainda tem que passar por uma segunda votação, que seria hoje, mas foi cancelada e não tem nova data para acontecer. A Prefeitura de Barra, afirmando que a nomeação é regular e que tem respaldo numa decisão do Supremo Tribunal Federal, que não considera o cargo de secretária municipal como um cargo político. A nota também diz que Soneiva é qualificada para a função e que o desempenho dela na função também é muito elogiado pela população. Agora eu vou conversar aqui com Cláudio Prisco Paraíso, porque isso tem um nome, e esse nome é bastante conhecido, bem claro, nepotismo. Boa tarde. Boa tarde, Fernando. Nepotismo e descaramento. O seguinte, né, Prisco, ninguém está aqui questionando se a secretária é competente ou não. Não, é lei. Não vale, né? É lei. Tem a lei que proíbe o nepotismo. Agora quer criar um artifício, buscar um caminho no legislativo para poder viabilizar. Não tem mais ninguém preparado em Barra Velha para exercer o cargo? Precisa ser a esposa do prefeito? Ora, não é por aí. Já chegou o momento da classe política perceber que não dá para buscar atalhos, porque isso só joga cada vez mais na lama a imagem e a credibilidade da classe política e dos políticos de uma maneira geral, Fernando. Quer dizer, ele está tentando aprovar um projeto e com respaldo dos vereadores, porque já foi aprovado, o que é pior, na primeira votação, com respaldo dos vereadores, colocando a própria mulher no governo. Quer dizer, ele está ferindo a legislação e também a ética política, né, Prisco? É, não é só uma questão legal, é uma questão também moral. Há necessidade da classe política perceber que os tempos são outros. A partir do episódio Operação Lava Jato, já Mensalão, antes também, o país vive num novo momento. E se não houver essa percepção por parte dos integrantes da classe política, definitivamente, daqui a pouco, eu não sei o que será desse país, porque não tem mais como descer o crédito da classe política mais do que já desceu. Mas são movimentos como esses, pequenos, remotos, localizados, mas que no todo contribuem para comprometer a classe política. Aliás, nós tivemos episódios na semana passada e retrasada envolvendo a Câmara Municipal de Florianópolis e a Assembleia Legislativa, né, Fernando? Aliás, vamos falar deles agora. Você está assistindo, lembra que nós aqui do SBT Meio Dia mostramos que a Câmara de Vereadores e a Assembleia Legislativa estavam com projetos para o aumento de verba e contratação. Prisco, houve muita repercussão negativa por parte da população, da mídia e também das entidades empresariais, Prisco. É, e depois, Fernando, depois de todas as críticas negativas, os vereadores e os deputados desistiram do projeto. A situação foi muito criticada, já que todo o dinheiro que não é gasto pelas casas legislativas volta aos cofres do Poder Executivo para serem aplicados em serviços que atendem diretamente à população. Pois é, Prisco. Agora, o que chama mais a atenção é o momento em que esses projetos foram protocolados. O país passa por uma crise econômica e, mais do que isso, uma crise política. Todos os setores buscam formas de diminuir os gastos. Inclusive, é isso que as famílias catarinenses e brasileiras estão fazendo, cortando os gastos. Não seria, então, o momento da Câmara e da Assembleia darem exemplos? A
A Câmara de Vereadores da capital queria aumentar de 20 para 23 mil reais a verba de gabinete. Essa verba é usada para aumentar os salários dos assessores. Lá no final da conta, sabe quanto iria sair do meu bolso? Do seu bolso? Mais de 1 milhão de reais por ano. Mas a vergonha bateu, ainda bem. E depois da pressão da imprensa, da comunidade, o projeto foi retirado de votação. Mas estava lá, foi retirado no dia da votação. Como a população, CDL, ACIF e os próprios vereadores acharam um desconecto com a atual realidade, não do município, mas realidade nacional, resolvemos arquivar o projeto. Eu, com toda a mesa diretora, conversei com os 4 vereadores, arquivamos o projeto e, mais para frente, se um dia a situação econômica do país melhorar e aumentar, poderemos rever essa verba de gabinete. Mas precisa mesmo de tanto assessor? É, qualificado sim. Hoje quem é o... eu não sei quanto que você ganha, não vou nem perguntar isso. Mas quem é um funcionário que vem trabalhar hoje por R$ 1.500, R$ 2.000? É um funcionário que está desempregado. Eu sei que hoje está difícil o emprego. Qualquer classe que seja econômica no Brasil está bastante dificuldade. Mas você também tem que remunerar bem o seu assessor, porque ele não tem 11 horas da noite, não tem sábado, não tem domingo. Eu uso meus assessores direto. A hora que eu preciso, eu estou ligando, eu estou incomodando, eu estou pedindo auxílio, porque vereador não tem nem noite, nem sábado, nem domingo. O vereador trabalha 24 horas por dia e 7 dias por semana. Mas não foi só a Câmara de Vereadores, não. Na Assembleia Legislativa também teve projeto para apreciação, como os políticos costumam dizer, que deixou todo mundo de cabelo em pé. A Alesc havia autorizado a contratação de mais 30 funcionários terceirizados. O custo? R$ 3.600.000 ao ano. Mas aí você se pergunta, peraí, a eleição é agora em outubro, pra que toda essa gente? O presidente da Assembleia Legislativa, Aldo Schneider, também retirou o projeto, mas precisou pressão de fora, do povo, da comunidade. Bom, acho que não é o momento, não. O momento é de manter o máximo as coisas, já que não pode abaixar, pelo menos manter. Uma crise grande, a gente tem uma carga tributária muito alta e não é um bom momento, quando a saúde, a educação, a segurança, está tudo um frangalho. Eu acho um absurdo. Justamente numa época que o Brasil precisa diminuir gastos, eles vêm com essa de aumentar gastos, isso aí é brincadeira de mau gosto, né? E além da população, as entidades também se indignaram com os dois projetos. Um movimento que talvez pareça normal internamente, mas questionável por toda a sociedade, por todas as entidades e por todos os empresários, porque realmente enxergamos como desnecessário. Embora a Câmara dos Vereadores, assim como a Assembleia Legislativa, tenha uma verba, tenha um orçamento que é compulsório, que é proporcional à arrecadação, não quer dizer que o dinheiro tem que ser gasto. Quando as empresas elas vendem menos, elas tendem a diminuir o seu custo, a sua estrutura. Por que que o governo, e principalmente nesse caso legislativo e judiciário, vendo que a arrecadação do Brasil está caindo, por que que eles não fazem o contrário do que estão fazendo? Que é buscar reduzir os números de cargos e de empregos e qualquer outro custo envolvido com isso. O que que nós precisamos? Nosso estado ele é altamente competitivo, produtivo. Nós precisamos, sim, que o governo pense em melhorar as nossas infraestruturas e não contratação de novos servidores. A OAB também reprovou as iniciativas de aumento de gastos com dinheiro público. O meu dinheiro, o seu dinheiro. Nós temos um cenário de um estado que gasta muito, que gasta mal, que gasta de forma ineficiente. E nós estávamos, até então, ampliando essa ineficiência estatal, ampliando esse gastar mal o dinheiro público. Desses dois projetos, pelo menos, o cidadão não vai pagar a conta. Foi ali no finzinho, já nos acréscimos, que foram derrubados. Mas vale ficar atento e não esquecer que esse ano... A única coisa que dá para fazer é votar consciente para ver quais são os candidatos que vão ter a melhor proposta em relação a gastos públicos desnecessários. Matéria perfeita. Dá uma síntese do que ocorreu nas últimas 2 semanas. E a destacar o seguinte, a mobilização não das entidades civis propriamente ditas, como a OAB, que sempre se posicionou, é bem verdade,
mas especialmente das entidades de cunho empresarial. Lá de Chapecó, a Associação Comercial Industrial largou uma nota pesadíssima contra a Assembleia. E aqui na capital, a CDL e a CIF, Associação Comercial Industrial de Florianópolis. Então é isso, é a sociedade mobilizada, vigilante, não só a opinião pública nas ruas, mas as entidades também, e a mídia cumprindo com seu papel, fechando esse tripé estratégico, meu caro Fernando. Muito bem, muito boa colocação, Cláudio Prisco Paraíso. Este assunto, Prisco, revoltou, até porque mexe com o dinheiro público, com o meu e com o seu. E todo brasileiro está contando as moedinhas para fechar a conta no fim do mês. E quem deveria dar o exemplo não pode, aparece com isso. Não pode estar abrindo a torneira. Exatamente. Por isso, nós estamos recebendo agora o Luiz Felipe da Graça, que ele é cientista político, professor de política e sociologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Mas antes de eu fazer a primeira pergunta, eu quero que você participe com a gente aqui no SBT Meio Dia. Você, como vê a postura da Assembleia Legislativa e também dos vereadores? Vale lembrar que esses projetos foram retirados de pauta. Isso não vai mais acontecer. Mas a gente quer saber a sua opinião. Mande para o nosso WhatsApp. Pode também enviar uma pergunta para o cientista político. O telefone é o 48 99162-2676. Manda o seu comentário que a gente mostra aqui no SBT Meio Dia para todo o Estado. Agora eu vou fazer a primeira pergunta aqui ao Luiz, porque é o seguinte. Pelo que a gente viu na reportagem e que trouxe também no comentário Cláudio Prisco, a população, a opinião pública, teve fator importante para essa decisão de recuada da Câmara e também da Assembleia, Luiz. Boa tarde, obrigado pela presença. Boa tarde, obrigado por me receber. Acho que primeiro teve a ação dessas associações, como você disse, de grupos que estão olhando diariamente o funcionamento dos legislativos, e aí eles acionam as redes sociais, eles são grupos de alarme que vão lá e dizem que tem algo de errado. Isso acontece tanto quando tem gasto público, quando tem coisas que afetam direitos de minorias. Esses grupos vão para a internet e falam, e aí criam... A internet funciona como uma câmara de eco que cria esse movimento que, de certa forma, assusta os representantes. Ou seja, então, além da reação das entidades empresariais, representativas, a mídia, a população nas ruas, as redes sociais desempenham um papel estratégico, decisivo, né? Desempenham, fazem parte hoje em dia desse dilema ou dessa situação. É uma caixa de ressonância, isso, né? Isso, que as coisas acontecem, vão e os deputados, vereadores, que às vezes não têm ideia do tamanho da reação, acabam dando um passo atrás e parando o movimento. Mas acho que nessa discussão toda a gente tem que lembrar uma coisa, que o projeto da Câmara dos Vereadores era problemático exatamente porque falava distribuição de cargos para pessoas que eram indicadas politicamente. Mas é um bem público para a gente ter uma Assembleia, um Legislativo, que tem um corpo de assessores técnicos, concursados ou que sejam, como tem a Câmara dos Deputados, que fazem melhores leis. Mas não é o caso aqui da Câmara Municipal e também não era o caso da Assembleia. Não é. Eram terceirizados e comissionados, sim, cargos políticos. Se fosse para prestigiar efetivamente os efetivados, aqueles concursados, aí tudo bem. E diante de uma real necessidade. Agora, o que chama a atenção, Luiz Felipe, é o seguinte: apesar de toda a situação que vive o país, da indignação das pessoas, das entidades, parece que a classe política ainda não percebeu que o momento é outro, né? Porque são lances de disfarçatez frequentes. O que está faltando? Para a ficha cair. Esse descompasso entre representação e representantes, essa coisa que é difícil fazer o papel de representante, está muito forte hoje em dia no Brasil, que é você ver a pessoa com quem você votou, que a cada 4 anos você volta lá, e não saber muito bem se ela é o seu representante mesmo, apesar de que fomos nós que colocamos eles lá, né? Mas isso está muito forte, a gente vai ver se isso vai ter algum efeito de renovar a Câmara dos Vereadores, a Câmara dos Deputados, o que seja. Ou seja, é o momento de escolher bem, né, Fernando? É o momento, é a oportunidade que a gente tem. Agora, a questão é a seguinte: o brasileiro está preparado para fazer essa escolha? Ou está se preparando para fazer essa escolha? Na sua opinião de cientista político, o brasileiro está se preparando, está acompanhando os pré-candidatos para escolher bem em outubro, Luiz? Olha, esse papel que as associações, a internet teve hoje em dia, de você mostrar erros durante o caminho, faz com que a gente lembre de forma mais fácil as pessoas que cometeram coisas que a gente não gostaria. Então, acho que a gente espera que seja melhor a próxima eleição. A gente tem já a participação do nosso telespectador. Pode encher a tela com a pergunta. O questionamento vem da Júlia, que diz: gostaria de perguntar para o Luiz o que nós, cidadãos comuns, podemos fazer
quando vemos algo que não concordamos. Pois bem, é ir para a rede social, Luiz? É ir para a rede social, é ir para os órgãos de advocacia, que alguns ajudam, é ir para as associações civis, da sociedade civil, que vão militar e partir para o debate público para mostrar que aquilo está errado, tentar fazer o argumento que ganhe maioria para poder mudar alguma coisa. Democracia. Né? Ou seja, a sociedade tem que estar sempre vigilante e mobilizada, né, Luiz? Sim. Sociedade na democracia, ela tem que ser informada, tem que ser vigilante, ela tem que estar ativa, tem que ter debate. Mais uma opinião do nosso telespectador, Prisco? O Marcos está aqui dizendo: essa matéria foi formidável. Esses políticos estão desafiando o povo. Isso vai acabar mais cedo ou mais tarde? Será mesmo que vai acabar? Obrigado, Marcos, de Itajaí, que está com a gente. Acaba ou não acaba, Luiz? Esses políticos são representantes do povo. Eu espero que eles nunca acabem, que a gente sempre esteja elegendo eles e colocando eles lá. A gente espera colocar melhores pessoas e com melhores assuntos. Até porque senão a gente vai estar entrando em regime de exceção, que não é nada saudável e democrático. Né? A democracia é o pior regime, tirando todos os outros. Exato. Agora tem que escolher bem. Não sei se tem outras perguntas, mas tem que escolher bem, tem que observar os candidatos, nos debates, nos programas de televisão, nas entrevistas que dão, nos programas habituais e diários, enfim, tem que estar atento, porque o que ocorre muito é o cidadão, às vezes não esquece só no candidato que escolheu para deputado estadual, federal, às vezes não lembra nem quem votou para presidente da república ou governador, que são os cargos executivos e prefeitos também, né? Sim, tem que estar ligado, né? A gente tem pesquisas que mostram que 40% das pessoas esqueceram em quem votou para deputado federal um mês depois da eleição. 40%? Ou seja, não foi marcante aquela escolha, aquela opção, que no final é o que vai destinar o nosso futuro, né? Vai sinalizar o nosso futuro. Ok, vamos encerrar com a última participação do telespectador. Antes de agradecer aqui a presença do Luiz Felipe, pode colocar na tela. A Lúcia diz: bom dia, a minha opinião sobre a contratar novos profissionais é um absurdo, também não concordo. Obrigado, Lúcia, pela participação, e assim nós agradecemos também a presença do Luiz Felipe da Graça, que é cientista político. Para finalizar aqui, né, Prisco, também está chegando a hora, na minha opinião, de repensar a divisão do patrimônio público, da verba pública. Do bolo, bolo tributário. Exatamente, para os poderes, porque todo ano sobra dinheiro na Assembleia e aí eles acham que têm o direito de gastar mais por conta disso, enquanto o Executivo fica contando as moedinhas. Isso é um debate que tem que ser nacional na disputa dos candidatos à presidência da República, né, Luiz Felipe? No sentido de que esse bolo tributário tem uma divisão diferente. Hoje, mais de 60% é da União e o restante, estados e municípios, onde era necessário que justamente fortalecesse estados e municípios, que são, em última análise, no contexto administrativo, a ponta final dos investimentos. Legal, Prisco. Fernando. Daqui a pouco o Prisco volta. Luiz, muito obrigado pela presença. Muito obrigado.